Fala aí pessoal, beleza? Lucas na área, começando mais um vídeo aqui no canal Odds Games. E rapaziada, chegou um novo evento aqui, Loucura do Monastério. Então, evento que vai estar dando algumas recompensas aí. E eu vou passar algumas dicas para vocês aí. Eu sei que tem muita gente que tem dúvida nesses tipos de evento. Então, mais um evento aí que chegou. Vou passar para vocês algumas dicas aqui, beleza? E já peço para vocês, se não for inscrito no canal, se inscreva no canal, marca aí o sininho de notificações para não perder os próximos vídeos, beleza? Sempre trago dicas aí relacionado a COD Mobile. Então, um evento bem bacana aí que vai dar como principal recompensa essa BK aqui, que tá da horinha, tá legalzinho. Então, rapaziada, aqui ó, as primeiras missões aí, tá pedindo para jogar aí partidas na lista de jogos aí do novo modo, que é o Monastério, beleza? Então, jogue 7 partidas aí, já você já vai desbloquear as duas primeiras missões. Para quem tá na dúvida, vem aqui ó, em destaque, já tá aqui ó, Monastério 24/7, beleza? Então tem modo aí mata-mata e equipe, linha de frente no mapa Monastério, beleza? Que é o novo mapa aí. Então é só jogar aí as partidas, já vai desbloquear a primeira missão aqui, também é bem tranquila, não tem erro, beleza? Então vamos aqui na próxima missão que está pedindo para eliminar 40 inimigos em partidas aí da lista de jogo do Monastério. Então você jogando aí automaticamente já vai concluir essa missão e também não tem muito erro. Na próxima missão aqui tá pedindo para obter o primeiro abate 3 vezes em lista em partidas aí da lista de Monastério. Então você precisa aí ser o primeiro a matar 3 vezes no começo da partida. Também não é muito difícil, beleza? A próxima aqui ó tá pedindo para ganhar a medalha Repressão 5 vezes em partidas do MJ. Então, se você tá com dúvida aí, já vou passar para você a dica. É essa medalha aqui, ó. Vamos aqui no sistema aí de medalhas do COD, beleza? Então ela tá aqui, ó. É repressão. Matou um inimigo com arma sentinela. Então, se você não sabe, tá com dúvidas aí, ó, vou mostrar para vocês aqui agora. Vem aqui em armamento, beleza? Você vai em armamento aqui, ó, nas séries de pontuação, tá aqui, ó, séries de pontuação. Vai clicar aqui e a sentinela é essa daqui, ó. Essa aqui, ó. É como se fosse uma torreta aí, ó. Arma sentinela, beleza? Você vai equipar aí, ó. Ela é uma arma automatizada. Você coloca ela e ela aí, ó, atira em quem passar próximo, beleza? Então é só usar aí, ó, essa arma sentinela, você equipa aí e já era, mano. É só usar aí nas partidas desse modo aí Monastério que você vai conseguir fazer aí bem tranquilo, beleza? Na próxima missão aqui, ó, tá pedindo para eliminar 10 inimigos com equipamentos letais. E rapaziada, sempre lembrando aí, sempre nesse modo aí, ó, Monastério, beleza? Então é só vir aqui, ó, do lado direito no roxinho aqui, ó, você clica e vai abrir aqui, ó, os equipamentos letais. São esses aqui, ó, Molotov. Tem a granada de fragmentação, granada adesiva, armadilha explosiva. Então, qualquer uma dessas aqui, ó, qualquer um desses você vai equipar, beleza? E vai fazer os abates com equipamentos letais e já vai contar para essa missão. Aqui também não tem segredo, mano. É muito fácil de fazer, beleza? Então, vamos aqui, ó, para a próxima missão, que tá pedindo para eliminar 10 inimigos com fuzis de assaltos em partidas aí da lista de jogos Monastério. Então, para quem não sabe, quem é novo aí, você vem aqui no armamento, beleza? E aqui do lado, ó, é o primeiro lá em cima. Você clica aqui em assalto, qualquer uma dessas armas aqui, ó, qualquer uma desses fuzis, qualquer um desses aqui, mano, você pode selecionar aí, ó, e fazer os abates que já vai contar para essa missão. Essa daqui também não tem muito segredo. E pessoal, é importante lembrar aqui, ó, que esse evento em destaque, você não precisa fazer uma missão a cada jogada, a cada partida. Você pode fazer em uma partida várias missões, beleza? Que já vai contar, não é como evento sazonal. Então vamos lá para a próxima missão, que está pedindo para eliminar 10 inimigos com séries de pontuação em partidas aí da lista de jogos de Monastério. Então, rapaziada, para quem não sabe, você vem aqui em armamento, tá aqui, ó, séries de pontuação aqui do lado direito. Então, algumas dicas aqui, ó, que são séries de pontuações que você vai conseguir eliminar inimigos, são essas aqui, ó. O drone caçador matador você consegue
eliminar inimigo. Tem aqui também, ó, o míssil predador, beleza? Você consegue fazer abates com ele também. A própria arma sentinela aqui também, ó, você consegue fazer abate. Então, essas aqui que eu tô falando para vocês são a série de pontuação que você consegue fazer kill. Tem aqui também, ó, o helicóptero também é muito bom para fazer kill. E para finalizar aqui, ó, o VTOL, tá? São aí, ó, um dos principais aí, uma das principais séries de pontuações aí, são as principais, na verdade, para você conseguir fazer kill. E para essa missão aqui ainda, você pode usar essa vantagem aqui, ó, que é persistência, que diz o seguinte: o progresso na série de pontuação não é reinicializado após morrer. Ou seja, quando você morre e não está usando essa vantagem, o progresso lá, a barrinha da série de pontuação, ela zera. Então, com essa vantagem aqui, que se você morrer, ela não zera, ela vai continuar. Então, carrega muito mais rápido aí a série de pontuação. Você consegue fazer aí bem tranquilo, mano, sem erro, sem estresse, beleza? Então, bora aqui para a próxima missão, que diz o seguinte: tá pedindo para ganhar 20 medalhas em partidas da lista de jogos de monastério. Então, aqui não fala medalha específica, então qualquer uma você consegue aí, ó. Você precisa ganhar 20 medalhas. Então, qualquer uma dessas aqui, ó, se você fizer aí durante o jogo, já vai contar. Então, essa daqui também não tem erro, mano. Automaticamente, quando você joga, você ganha muitas medalhas. Então, é aleatório. Ganhou 20 medalhas aí, já vai contar para essa missão e também não tem erro. E a última aqui, eu tô pedindo para vencer 20 partidas aí da lista de jogos de monastério. Então, é só ganhar 5 partidas aí, mano, e já era, não tem erro. Completou aí, ó, já ganhou essa BK aqui, que tá topzinha, tá muito bacana, tá muito maneira. Então, pessoal, o vídeo foi esse aí, passando algumas dicas para vocês aí desse novo evento que chegou hoje aí, beleza? Então, se você gostou do vídeo, não se esqueça, deixa seu like, que é muito importante, beleza? Então, se você não é inscrito no canal, mano, se inscreva no canal aí para não perder os próximos vídeos. Sempre trago vídeo aí de COD Mobile. Então, pessoal, o vídeo foi esse. Espero que tenham gostado. Eu vou ficando por aqui. Valeu, é nóis. Fui.